Let's study in English, segundo ano, our lesson 14. It's me, Teacher Val. Nosso conteúdo da aula de hoje é uma review and uma reflection. A gente vai refletir sobre os conteúdos estudados nessa Unit 1. O nosso objetivo é refletir e revisar sobre os conteúdos estudados. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 How are you, students? How are you? I'm okay. I'm good. I'm great. I'm sad. I'm mad. I'm angry. I'm sick. I'm hot. I'm cold. I'm tired. I'm hungry. How are you today? Let's study, students. English book, page 33. English book, page 33. Reflection upon it. Nessa parte do The Unit, students, sempre vai ter uma visão da Bíblia, né? Um versículo da Bíblia refletindo sobre aquilo que a gente já estudou. So, let's listen and try to understand. Você vai ouvir e tentar entender o que a teacher está falando. A teacher também vai falar em português também. Your mighty deeds, O Lord, make me glad because of what you have done. I sing for joy. How great are your actions, Lord. How deep are your thoughts. Psalm 92, versículos 4 and 5. Então, esse versículo está na Bíblia, em Salmos 92, versículos 4 e 5. Vamos ver o que fala em português esse versículo. Tu me alegras, Senhor, com os teus feitos. As obras das tuas mãos levam-me a cantar de alegria. Como são grandes as tuas obras, Senhor. Como são profundos os teus propósitos. É isso que está dizendo em português, na Bíblia. Se você pegar a sua Bíblia em Salmos 90... E 2 e leu o versículo 4 e 5 vai dizer isso. So, in this world created by God, there are many good, beautiful and fun things. Many of them have inspired of the creation of ancient stories that are still told today. Então, nosso mundo criado por Deus, existem muitas coisas boas, bonitas e engraçadas, né, divertidas. Muitas coisas deles, né, que Deus criou, têm inspiração nas histórias antigas que são contadas até hoje. This story tells us about distant kingdoms that exist only in imagination.
Então, as histórias que a gente estudou lá no início do United Kingdom, cada história que a gente viu para cada um daqueles países que formam o Reino Unido, né? Muitas dessas histórias falam de reinos distantes que existem só na nossa imaginação, né? Vamos pensar em Nárnia. Nárnia é um reino que existe na imaginação do autor dele. Ele criou aquele reino, aquele mundo todo. Igual também em The King Arthur, né? Nós também temos ali um mundo, embora seja de reis, de pessoas, algo que foi criado, né? Que não existiu aquela história verdadeira. Others talk about amazing places in which kids can fly and animals can talk. Então, a gente também viu lugares nas quais as crianças podem voar. Qual criança a gente pode voar? O Peter Pan, né? O Peter Pan e o Wendy, na Terra do Nunca, né? In Wonderland. E animals can talk. Então, a gente viu que animais também podem falar. Remember the Pooh? There are still others that describe the bravery noble men who defended the kingdoms, né? Existiu também histórias que descrevem a bravura de nobres homens que defenderam os seus reinos, né? Que é o caso do King Arthur, que era um homem nobre que defendeu o seu reino. But even they are make-believe, these stories make us imagine beautiful places that were inspired by the good and beautiful world that God gave to us to live. Então, mesmo que a gente acreditasse, make believe, fizesse isso tudo acontecer, né? Esse faz de conta, todas essas histórias fazem a nossa imaginação de lugares lindos, inspirados pelo mundo bonito, um mundo bom que Deus nos deu para nos viver, para a gente morar, né? Então, todas essas histórias que a gente viu, todos esses lugares, né? A gente passou por London, how beautiful places, né? Quantos lugares bonitos a gente viu em London. E a gente depois viu a amiga da teacher falando sobre os lugares que ela visitou, sobre a comida, né, que ela experimentou nesses lugares. Tudo isso Deus nos deu para que a gente pudesse morar, né, para a gente pudesse desfrutar. Let's talk more. Vamos pensar mais? English book page 33, number 1. From what you read on this page, what could you point as the most important? Então, nessa página que a teacher acabou de ler para você, o que você consideraria, assim, uma coisa muito importante? Pensem aí. Era para a gente conversar, né? Mas a gente vai pensar, uma resposta pessoal. Number 2. How can you link the learn of this page to what we have learned in this unit? Então, como que a gente pode ligar o que a teacher acabou de falar sobre o mundo, né? Quão grandiosas são as obras de Deus com o que a gente estudou nessa unidade. Let's think. Use this space to draw what you have learned as the most important. Se tiver um espaço, você vai usar para desenhar o que você aprendeu e que você acha mais importante do que você aprendeu. E depois vai tentar, né, transformar esse desenho que você escolheu, o que você aprendeu, o que você mais gostou, o que você achou que é muito importante, você vai tentar transformar isso em um texto. Esse texto pode ser primeiramente em português, né? Porque a teacher não vai estar junto para a gente formular uma resposta em grupo. Pode ser em português, mas a teacher quer que você pense no que você aprendeu que você considera mais importante, ok? Usem os cadernos de vocês. And let's talk more. Teacher quer saber quais conteúdos você teve mais dificuldades. E você vai mandar para a teacher no WhatsApp dela
Né? Se você não teve nenhuma dificuldade, ah, teacher, tá tudo tranquilo pra mim, tudo bem. Agora, se você teve alguma dificuldade em algum conteúdo, você vai pedir pra mamãe, ou você vai escrever, vai mandar um áudio pra teacher, fala assim, vai gravar um áudio pra teacher, falando o que, que você teve mais dificuldade. Ah, teacher, nessa parte eu tive dificuldade. Porque na próxima aula a teacher vai fazer uma review com vocês. Tentem mandar para que a teacher consiga fazer a aula antes de que você responda, né? Porque se você demorar muito a responder, aí a teacher já vai ter feito a aula. Com as dúvidas dos outros coleguinhas. Hello, students! Bom, nós estamos aqui, a teacher veio aqui, né? Para falar que nós encerramos a Unit 1, né? Iremos fazer uma reflexão sobre tudo aquilo que a gente aprendeu nesta aula. E na próxima aula, eu gostaria que vocês, né? A teacher vai pedir hoje para que na próxima aula a gente já comece a fazer uma review. As nossas avaliações, elas vão acontecer de forma online. Isso mesmo, de forma online. E inglês, não precisa desesperar, porque a teacher vai fazer algo que vocês consigam fazer até mesmo sozinho, sem precisar de Google Tradutor, porque uma prova não vai poder olhar em Google Tradutor para traduzir nada e nem pedir ajuda do seu dad ou do sua mãe. No dia que for a avaliação, a teacher vai mandar a aula e nessa aula a teacher vai explicando questão por questão para que vocês vão fazer, ok? Então, você vai assistir a aula e vai conseguir responder todas as questões da sua avaliação. Vai ser como a teacher estivesse falando e explicando todas as questões junto dentro da sala de aula. A teacher não fazia isso? Então, só que dessa vez a teacher vai fazer de forma online. Então, você vai ter a prova e você vai receber um outro vídeo com toda a explicação que a teacher fará. Então, fiquem tranquilos. A teacher vai fazer duas revisões de acordo com o meu cronograma. A teacher vai estar planejando duas revisões de tudo aquilo que vai cair na nossa avaliação. Então, estão tranquilos? I hope so. So, students, let's study. Quem está atrasado com vídeos, vão assistir os vídeos, porque é importante retomar, né? Quem não fez as outras atividades, é importante retomar e aproveitar que nesses vídeos a gente vai fazer essa pequena revisão de tudo aquilo que a gente já estudou. De uma maneira rápida, porém necessária. So, students, bye-bye. It's the end of our class, students. Hoje nós cantamos a nossa Hello Song e refletimos e revisamos sobre os conteúdos estudados. Importante mais uma vez ressaltar que é proibida a divulgação do vídeo. Thank you, students. Vou aguardar as dúvidas de vocês. Me enviem. Thank you. Bye-bye. See you next class.